Giliardi, cantor, compositor, brasileiro, orgulho do nosso Nordeste. Mas ele também é conhecido em vários países, viu? África e Europa. E aí? Vamos falar com ele agora. Mas antes, deixa eu falar uma coisa para você. Segredinho, nosso amiga. Ele ganhou a mais bela voz potiguar aqui no Rio Grande do Norte, representando a nossa capital natal. E olha só, Giliardi, eu quero te ouvir cantando logo, relembrando, dá uma volta ao passado aqui do nosso querido Alecrim, o bairro Alecrim. Vamos lá, Giliardi. Eu me lembro, eu sempre me lembro, como se fosse hoje, do menino moleque travesso que um dia eu fui. Calça curta beirando o joelho, sapato sem meia, a correr pelas ruas estreitas lá do Alecrim. Quanto tempo bom! Olha, eu posso te garantir uma coisa. Viveu a infância, talvez com sacrifícios, mas também com muita simplicidade e honestidade. E agora ele se encontra aqui. Ele deu uma volta passadita. Ele foi lá para o Alecrim jogar a bola, menino. Era isso que ele queria. Mas o mundo artístico te esperava. E aí, Giliardi, vamos sentar, meu filho. Ah, o papo começa agora. O negócio vai ser desmantelo hoje aqui. Quero saber um pouco da sua vida artística. Porque se a gente for procurar saber de tudo, a gente vai passar aqui quanto tempo? Já perdi as contas. E aí, como é que você está? Muito feliz. Sempre feliz. Eu acho que a vida é a maior riqueza, a maior dádiva que Deus nos dá, e a gente tem que aproveitar intensamente o dia, né? Todo dia é uma vitória. Para mim, cada dia que passa é um ano, dois, dez, doze. Enfim, eu adoro viver e eu acho que tudo que nós fazemos é através do amor. Quando a gente tem amor para dar, para falar sobre ele, para tentar conhecê-lo totalmente, é isso que me faz estar aqui e onde eu estiver, durante o tempo que Deus achar que eu devo estar aqui. Vocês me conhecem muito bem, sabe que eu estou aqui emocionada. Não é mole, a gente todos os dias não encontra Giliardi aqui em Natal. E de repente esse presentaço aqui do irmão João. Daqui a pouco eu converso com o irmão João, certo? Aguenta aí, aguenta aí. Giliardi, 8 anos, você já decidiu, já sabia o que é que queria no mundo artístico? Já, aliás, foi até antes, né? Minha mãe falava que aos 6 anos eu já cantava escondido atrás da parede para as professoras. Né? Não era no banheiro. Não era no banheiro. Porque, na verdade, eu sempre, às vezes, eu lembro disso. Eu me lembro como se fosse hoje, como eu falei, o Menino do Alecrim, né, que é uma música em homenagem ao bairro onde eu vivi a vida inteira. Eu nasci na Rua Jaguarari. Nasci em casa ainda. Mas eu convivia com os meus amigos, com os meus familiares no Alecrim. E era exatamente o nome que eu dei a um show que eu percorri o Brasil todo durante 10 anos, chamando o show de O Menino do Alecrim, que a minha tinha uma voz que a minha mãe falava: menino, larga essa bola, vai lá para dentro trocar de roupa, tá na hora de ir para a escola. Aí eu entrava, eu me lembro, eu sempre me lembro, como se fosse hoje, porque ela queria que eu fizesse aquilo que ela gostava de fazer, que ela cantava. E aí tudo começou ali, né? E ela falava até as músicas que eu tinha que cantar quando eu ia participar de um concurso. Olha, meu filho, hoje você canta essa música aqui que vai dar tudo certo. Aí eu ganhava um corte de tecido ou ganhava uma lata de biscoito. Esses eram os presentes. Era injeção para continuar. Exatamente. Os primeiros passos, então tudo isso era maravilhoso, não posso esquecer. Você aqui em Natal, você falou, poxa, eu acho que eu estou acomodado, eu quero mais. E pensou, Rio de Janeiro, e aí? Pois é, foi um desafio. Eu costumo dizer assim, todo nordestino corajoso, né, põe a mão na frente e outra atrás. Eu tive muitas influências, muitas participações, gratidão por pessoas que acreditavam em mim. E quando eu morava aqui, eu me lembro bem que os amigos diziam, cara, tu tem que ir embora. Tu vai, aqui não tem, porque naquela época, isso é muito importante falar, naquela época não tinha recursos para você seguir uma carreira aqui. Hoje tem tudo, né? Tem várias TVs, a internet está aí. Não tinha gravador. Não tinha nada, nada. E quando aparecia um programa que tinha um programa de auditório, de rádio, meu Deus, ia todo mundo para aquele programa. E eu me lembro que eu chegava nessas gravações, os caras, lá vem aquele anão para ganhar o concurso. Porque eu era pequenininho, gente, 7, 8 anos, já estava lá cantando, né? E foi muito importante isso para mim.
E de tanto ouvir os meus amigos, eu me lembro que tudo começou quando eu fui para Recife, que eu fiz a TV Jornal do Comércio, né? Que foi, eu ganhei um concurso aqui, você falou bem no início aí, um concurso, a Mais Bela Voz de Potiguar, mas esse concurso foi de um programa de auditório Casa Alberto ao Vivo. Quando eu ganhei esse concurso, aí é que eu fui para Recife, porque era o prêmio. O prêmio era ir até lá para seguir um outro desafio, para ganhar o concurso lá. E naquele concurso eu cantei uma música do Ataulfo Alves e eu ganhei. Aí fui contratado pela TV. Mas, Eliade, por quê? Assim, você foi buscar um cantor assim, na época ele era sucesso? Em quem você se espelhava nesse momento? Olha, esse repertório eu ouvi em casa. A minha mãe cantava. Meu pai, antes de separar da minha mãe, ele era amigo dos componentes do trio Iractã. E eu era aquela criança que ficava na sala vendo eles cantando. Eu lembro disso como se fosse hoje. Que eu digo tudo isso sempre na música do Menino do Alecrim, né? Então, aí ela falava assim para mim, meu filho, ouça essa música. Aí eu ouvia, se o azul do céu escurecer. E ela cantava divinamente bem, com aquela vozinha aguda. Ou então, você é isso, uma beleza imensa, toda a recompensa de um amor sem fim. Que era uma música que me levava para cantar nos casamentos, que eu... Como dizia o Agnaldo Timóteo, eu ganhava um cascalho ali, né? Para cantar pros casados que estavam entrando na igreja naquele momento. Então, esse repertório vem... É a herança da minha mãe, vem da minha casa. E olha, acredite, nunca tudo que eu participava eu ganhava, porque eu cantava essas músicas. Tanto é que quando eu ganhei o concurso em Recife, me lembro como se fosse hoje, ele fez a mesma pergunta que você, o Fernando Castelão. Como é que você tem... Quantos anos você tem? Eu falei 8 anos. Como é que você canta essa música? E eu achava o Ataulfo muito bonito, elegante. Ele cantava... vem da época dos cantores do rádio, né? Dos grandes documentários musicais. Tanto é que ele participou de vários da TV Globo, me lembro bem. Foi sucesso pra caramba. Na própria história da Dalva, né? Ele tá. E tem muito sucesso. Ataulfo, poxa, a gente não pode esquecer nunca, né? Os grandes sucessos dele. Então eu achava maravilhoso. Eu gostava de cantar Ataulfo, o Luiz Vieira. As grandes canções escritas por Dolores Duran. Até o saudoso Luiz Gonzaga, a gente descobriu que o menino era atrevido. Pois é, eu estava contando essa história para você, que tudo começou aí. Porque meu pai me levou no colo, lá na Praça Gentil Ferreira, e o Luiz Gonzaga estava fazendo o show. Gente, eu vi o Gonzaga com aquela roupa, com aquela vestimenta linda dele, que é um artista, né, perfeito. Aí eu fiquei com aquilo na cabeça. Eu falava, pai, é um ser humano? Ele falou, é, meu filho, por quê? Porque eu não estou vendo nada, braço, não estou vendo nada. Mas eu fiquei fascinado. Então eu chegava em casa, ficava na frente do espelho, quando olhei a terra ardendo, e ficava, olha para o céu, meu amor, cantando tudo aquilo que ele cantava lá, entendeu? E daí ele me deu um acordeon. Ah, ele não deveria ter me feito isso. E quando ele me deu um acordeon, tudo começou aos 7 anos, quando eu ganhei essa acordeon, que era pequenininha, e eu gostava de ficar imitando o Luiz Gonzaga na frente do espelho, para minha mãe. Aí quando chegava alguém, eu tinha vergonha, ficava atrás da parede, ela falava, canta, menino, aí eu cantava. Era muito engraçado isso. Depois eu perdi a vergonha, cheguei na frente, cantava com a cabeça baixa. Era muito legal. Maria Helena, és tu a minha inspiração. E ficava assim, né? E daí, meu tio, nunca vou esquecer disso, me levou num programa de auditório no Cine São Luís, lá no bairro do Alecrim. Você não era nem nascida, nossa. Não, eu era nascida. Agora, quer ir? Quanta gentileza. É por isso que eu sou fã deste cara. Era nascida, sim. Agora, eu não morava aqui. Eu morava em Jardim de Seridó. Ah, tá vendo? Aí meu tio me levou. Eu falei, o que a gente veio fazer aqui, tio? Eu pequenininho. Ele falou, te vira. Você vai cantar, que eu já falei com o pessoal da produção. Aí, quando eu entrei, o cara já estava até com tom. Aí deu meu tom e eu entrei. Maria Helena, estou cantava essa música quando eu chegava. Todo mundo, lá veio um menino que canta Maria Helena, era assim, né? Porque não era fácil. Não era fácil, porque exatamente. Tinha uns agudos, tinha... Olha, não era fácil. Eu ouvi pela primeira vez com o nosso saudoso seresteiro do Brasil, que era o nosso Altemar Dutra, né? E daí o que aconteceu? Eu cantei lá e ganhei aquele concurso.
ganhei um saco de bala, era confeito, né? E levei um monte para minha casa, também era confeito o mês todo, gente, era muito bom. E dali eu acho que começou tudo, meu tio foi culpado. E meu pai, quando deu a acordeon, aí depois que ele viu que eu estava seguindo a carreira, falou, não, você vai ter que parar, você vai ter que estudar. Eu falei, pai, agora que o senhor me incentivou, não, porque isso é coisa de vagabundo. Eu falei, vagabundo? A minha mãe olhava para mim e fazia assim, não, você vai seguir a carreira. E aí eu fui para a gandaia, como a gente fala, né? Ziliarda, eu estava lembrando aqui da Mais Bela Voz, onde você foi o sortudo na época. Não tinha tamanho de gente, mas não podia ver um concurso. Ah, Ziliarda, aquele menino de Natal, ah, ele leva. Eu era a Mais Bela Voz de Jardim de Seridó. Então eu lembro que a gente foi para Caicó, transmitido pela Rádio Rural de Caicó. Da Rádio Rural, a gente ficou classificado. Você ficou Mossoró, a gente voava alto, gente. Não tinha tamanho de gente, mas a gente queria correr atrás do sucesso. Não sabia nem o que era sucesso, mas a gente queria. Aí depois de Mossoró, a gente ficou você em primeiro lugar, em segundo lugar, uma moça de Curras Novas, em terceiro lugar, Carlinhos, aí da cidade de Parelhas, e eu em quarto lugar, feliz da vida, mas eu estava perto dos artistas famosos. E a gente não podia perder tempo, mas você se expandiu, você queria mais, você era muito atrevido no bom sentido. Você falou, eu nasci para isso, eu quero isso e vou seguir isso. E agora a gente vai ouvir você cantando, pode ser, bichinho? Bom, então vamos cantar uma música que eu fiz, inspirado lá naquele açude maravilhoso, perto ali do o Trairi. Lá em Santa Cruz, eu fiz essa canção. Estou contando até as histórias de onde eu fiz as músicas, hein? Olha que coisa linda, que é um bálsamo de natureza. Eu estava na natureza com meu amigo Dinarte e muitos amigos fazendo serenata. Aí essa música saiu naturalmente, a gente na cachoeira, hein? E aí vou cantar para vocês agora. Daqui a pouco a gente vai saber muito mais aqui da vida artística do nosso amigo cantor Ziliarda. Gente, tem novela pelo meio, tem aí Canta Comigo, tem tanta coisa boa. Você guarda? Olha, vai cantar pra gente agora, a gente tá chique, vem. Solte o som, Ziliarda! Eu quero pegar o sol com a mão, eu quero tomar banho de cachoeira, eu quero andar pelos campos e não temer a ninguém. Eu quero vibrar de alegria com a felicidade de alguém. Eu quero pedir aos amigos que não façam mal a ninguém. Eu quero viver a natureza e que você viva também. Unidos numa força maior para o nosso bem. Eu quero ouvir o canto dos pássaros voando livre além do infinito. Eu quero ver o mundo cantando um canto de paz. Eu quero pegar o sol com a mão, eu quero tomar banho de cachoeira, eu quero andar pelos campos e não temer a ninguém. Eu quero vibrar de alegria com a felicidade de alguém. Eu quero pedir aos amigos que não façam mal a ninguém. Eu quero viver a natureza e que você viva também. Unidos numa força maior para o nosso bem. Eu quero ouvir o canto dos pássaros voando livre além do infinito. Eu quero ver o mundo cantando um canto de paz. Eu quero viver a natureza e que você viva também. Unidos numa força maior para o nosso bem.
Eu quero ouvir o canto dos pássaros, voando livre além do infinito. Eu quero ver o mundo cantando um canto de paz. Um canto de paz. Aquela nuvem que passa, lá em cima sou eu. Aquele barco que vai mar afora sou eu. Aquela folha que vaga pelas ruas sou eu, buscando você. Aquela nuvem que passa, lá em cima sou eu. Aquele barco que vai mar afora sou eu. Aquela folha que vaga pelas ruas sou eu, buscando você. Como eu queria ser esse sol que lhe queima, essa roupa que cobre o teu corpo, o vento que te possui e essa água que banha você. Só assim eu poderia me aproximar de você, sem precisar confessar o que eu tento esconder, que sofro e não é direito, e venho fazendo tudo pra ninguém saber. Aquela nuvem que passa, lá em cima sou eu. Aquele barco que vai, vai mar afora sou eu. Aquela folha que vaga pelas ruas sou eu, buscando você. Aquela nuvem que passa, lá em cima sou eu. Aquele barco que vai, vai mar afora sou eu. Aquela folha que vaga pelas ruas sou eu, buscando você. Precisa falar o que, Giliardi? Mas o que é que passa na sua mente quando você canta essa música? Essa volta ao passado. Lembra toda uma trajetória mística e histórica para mim, né? Foi num momento de muita dificuldade. Eu morava em Niterói. Eu comecei a contar essa história, dar esse relato, 33 anos depois que a idade de Cristo. Pelo seguinte, se eu contasse isso antes, talvez nem eu estivesse entendendo o que estava acontecendo comigo, pela idade que eu tinha. Que eu me lembro que quando eu gravei essa música, eu vim a Natal depois para ser dispensado do exército e eles queriam cortar meu cabelo. Eu estou contando isso pela primeira vez. Estou careca. Para jurar a bandeira, né? Eu falei, pelo amor de Deus, deixa eu seguir minha carreira, a música está tocando. Aí me dispensaram. Isso só para vocês terem ideia. Mas naquela época que eu estava no Rio, tentando, né? Porque naquela época, Fátima, o mais difícil era gravar um disco. Quem gravava um disco tinha um troféu. Você chegava com o disco, era o seu cartão de visita, onde você chegava, eu tenho um disco, cara. Seja um compacto, já era alguma coisa. Um compacto. Você era um cantor, então todo mundo respeitava.
não existia a mística de hoje. E daí as portas não se abriam, eu não conseguia gravar. E aí foi que eu entendi que não era só na escola que a gente aprendia tudo. Era na vida. E eu mastiguei muita experiência em Niterói, no Rio. E já estava desistindo. Foi quando eu cheguei naquele momento, sabe, naquele momento, um maior desafio, atravessando uma balsa. Era dezembro. Eu vinha para Natal, para passar o Natal com meus pais, com minha mãe, né? Vamos sentar. É. Que a conversa está começando agora. Ô, gente, você não imagina. Estava aqui história... em pleno Natal, em Natal. Exatamente. E daí foi quando eu peguei e falei, pai, você não existe, eu falei para Deus. Porque eu sempre fui um bom filho, sempre fiz minhas orações, faço tudo como eu sempre, sabe, fui influenciado. Mas você era um homem de fé e nesse momento a fé estava te deixando? Estava quase, né? E naquele momento que eu senti aquilo ali, eu falei isso. E comecei a chorar, fiquei revoltado, falei, vou embora para Natal, vou voltar a estudar administração, que era o que eu fazia no Nível Madruga aqui. E daí eu falei, vou embora, vou parar de cantar, não quero mais saber disso e tal. E eu estava atravessando aquela balsa, eu me lembro como se fosse, parece que eu estou vendo, a balsa lotada. Um calor gigantesco, porque era Natal já praticamente. E daí, quando eu, antes de terminar aquela travessia, eu falei tudo isso. Deus, você não existe e tal. E eu senti uma reflexão na minha vida. Gente, a conexão com a fé, não tenho como descrever com palavras. O que eu senti naquela hora, é como se eu tivesse saído dali. E eu ouvi uma reflexão. Escuta aqui, rapaz. Você está vendo essa balsa que você está navegando sobre ela agora? Sou eu. Olha que dimensão. Você está vendo esse mar afora? O que mais você quer que eu faça? Olha que céu lindo, azul. E esse sol tocando a tua pele, iluminando a tua estrada? Junta tudo e faz a sua parte. Eu senti tudo isso. Eu falei, caramba. Aí a única pessoa que não estava vendo nada naquele momento era você. Tudo à sua frente. Tudo à minha frente, eu não estava vendo nada. E foi quando naquele momento ali as pessoas deviam pensar assim, esse cara deve ser louco. Aí veio tudo. Aí de repente aquela nuvem que passa, lá em cima sou eu, aquele barco que vai mar afora sou eu. Falei, que isso? Aquela folha que vaga e veio. Sem violão, sem gravador, sem nada. Acabei a travessia, falei, meu Deus. Comecei a chorar. Cheguei na Praça 15, pedi perdão. Voltei para Niterói, cantando a música, para não esquecer. Para não esquecer, o gravador não tinha, o papel e o lápis. E fui direto para o lugar que eu morava, que eu tinha que subir assim, ó, gente. Era um morro, hein? Morro do Papagaio. Aí eu subi assim. Até chegar lá em cima, cheguei, peguei um gravadorzinho que eu tinha, um Nat ou não, que tinha, era o microfone era embutido, e tinha que dar uma pancada nele para ele funcionar. Aí não eu... era pancada, Giliardo, era uma pisa mesmo. É. E daí eu liguei ele e saiu. Aquela nuvem que passa lá em cima, sou eu, aquele barco que vai. Estou contando isso, os detalhes assim, detalhes agora para você aqui. Aí quando terminou, eu falei, meu Deus, eu fiz uma música linda. Isso, como é que pode? Aí eu falei, caramba. Eu falei, ah, mas eu não vou ficar mais aqui. Mas veio tudo assim junto. Você tem que ir para outro lugar. Eu fui para parar em São Paulo. E daí, eu tinha um medo do frio, mas eu fui para lá e fui direto na gravadora RGE, porque eu já conhecia a RGE de Natal, que Carlos Alberto representava, trazia o suplemento. Isso no ano de 79? Isso foi em 78, que eu fui para São Paulo. E a sua família, onde era que se encontrava nesse momento? Então, naquela época, minha mãe morava em Natal, com meus irmãos, o Genilson, que é o meu irmão mais novo, e minha irmã Genilza. O meu irmão mais velho morava no Rio e eu estava pelo mundo tentando fazer aquilo que era o meu sonho, né? Uhum. E até naquela época, para você se comunicar, era muito difícil. Não tinha telefone na minha casa, não existia internet, não existia essa facilidade de hoje. Então, o que aconteceu comigo? Falei, caramba, vou parar em São Paulo, né? E fui para São Paulo. Aí fui direto na gravadora RGE, porque eu já conhecia que eu entregava os suplementos dos discos nas rádios de Natal, na Poti, na Cabugi, na Trairi, na Rural, na Nordeste, que eram as rádios que tinha na época. Eu levava aquela sacola com todos os discos que a RGE lançava, né? E quem imaginava que um dia eu ia parar ali?
Aí eu cheguei e falei, ah, já sei onde é, Rua do Triunfo, vou direto. Fui lá, cheguei lá e menti. Falei, olha, o diretor tá me esperando, eu sou cantor e compositor, Giliardi, de Natal. Aí o cara... Estou podendo e quero agora que ele me receba. Aí o porteiro falou, seu Antônio, eu me lembro como se fosse hoje, falou assim, pode subir. Eu falei, olhei pro cara, falei, Deus, é você que tá aqui. Não pode, como é que o cara vai me receber? Aí eu subi. Cheguei lá, ele olhou para mim, mediu assim dos pés à cabeça. E aí eu falei para ele. E na certa, Giliardi, ele falou, isso é um sonhador. Mas também tem uma história que poucas pessoas sabem disso. Eu tinha ido para São Paulo, e na época, isso bem antes, né? Eu peregrinava a vida inteira. E eu levei, na época, o Carlos Alexandre. Porque o Carlos Alberto pediu para eu gravar com ele no Estúdios Reunidos em São Paulo. Aí eu fiz aquele disco e ele passou o tempo para a gravadora RGE. Eu nem sabia. Só que nessa época, quando eu cheguei lá na gravadora, o cara olhou para mim e falou assim, você sabia que tem um conterrâneo seu? Que é o maior sucesso aqui? Eu falei, é mesmo? Quem é? Ele falou, Carlos Alexandre. Eu fiz, caramba, é mesmo? É. E estava estourado, feiticeira. Nossa, era demais, né? E aí ele falou, mas ô Pivete, desculpa, falou assim comigo, gente. Como é seu nome? Eu falei, Giliardi. Ele falou, ah, já ouvi falar em você, hein? Você teve aqui? Eu falei, tive quando eu trouxe o tape com o Carlos Alberto, do Carlos Alexandre. Mas aí eu fui pro Rio e a minha vida mudou. Falei completamente isso, né? E eles não pensaram logo em mudar o seu nome, dizer, mas é Giliardi, mas quando chegou já para gravadora assim, vamos gravar, que foi quando você estourou milhões de cópias. Falaram, você vendeu? Falaram sim. Antes, para resumir tudo, ele chamou o diretor artístico. Quando o cara entrou na sala, eu falei, nossa, esse cara é cantor. Ele era o Steve McLean. Lembra que cantava em inglês? Acho que você não lembra, que você é novinha. Mas o Steve McLean chegou lá, aí eu falei, nossa, eu sou seu fã. Aí ele falou, não, mas aqui eu sou Hélio Eduardo Costabão, sou diretor artístico. Eu falei, ah, tá. Como é seu nome? Eu falei, Giliardi. Gostei do seu nome, rapaz. É seu mesmo ou é pseudônimo? Eu falei, não, é meu nome mesmo. Giliardi Cordeiro Marinho. Ele falou, ah, que legal. Então, vem aqui amanhã que a gente vai ter uma reunião, porque eu falei que eu queria gravar um LP. Eu tenho 12 músicas que eu fiz, é uma missão, Deus está tocando em mim, o cara deve ter pensado, esse cara é louco, né? Xarope deve ter pensado, porque quantos vão ali para dizer que tem uma música, duas? Sonhador mesmo. Enfim, no outro dia eu cheguei, eles falaram, vamos gravar o LP que você quer. Aí, não deu outra, eu fui gravar, fizeram uma reunião, o diretor artístico era Carlos Claro. Ele chegou e falou assim, mas esse nome aí é muito complicado, é nome internacional. Eu falei, mas é meu nome. É seu nome? Eu falei, é meu nome, na minha casa. E eu querendo que ele aceitasse. Né? Na minha casa, todo mundo tem o nome com a letra G. Genivaldo, Genilza, Giliardi e Genilson. Mas que coisa! Eu falei, pois é assim. Aí o Hélio Eduardo, que é o Steve McLean, falou, não, eu achei o nome maravilhoso, não tem nada a ver. Bom, tudo bem, vamos pensar que é cantor italiano, francês. Aí eu falei, o nome é francês, porque meu pai, na época que ele era militar, ele estava na França e ele lembrou e falou para minha mãe. Mãe, ele falou, olha, achei o nome do nosso filho, do caçula. Só que depois veio o Genilson, mas eu era o caçula até então, né? E daí ficou Giliardi, gravei o disco. E eu estou contando essa história aqui, olha, que foi mágico. Tudo aconteceu na minha vida. Meu Deus do céu, não consigo explicar. Vendeu mais de 1 milhão de cópias. Nossa, e aí, Giliardi? Essa música, ela ficou 2 anos... Você já tinha caído a ficha? Não, sinceramente não. E eu me lembro que tudo era propaganda com essa música. Olha, até a Rádio Globo dizia... Aquela nuvem que passa, e agora o homem do tempo. Aí o cara entrava, tá chovendo em São Paulo, juro, tudo era com a minha música. Até eu lembrei, dei risada com o Sullivan, que um dia ele falou pra mim, Giliardi, até no velório tocava Giliardi, bicho, onde você passa só tocava Giliardi. Quer dizer, eu não tinha noção de nada daquilo. E a música foi lançada num momento, gente, onde a discoteca predominava por causa da novela Dança em 10. Então era Grilo na Cuca, era Abra Suas Asas, era só música mecânica, aquela música, quer dizer, balançada, né? E você vinha com romantismo, bem popular, você está entendendo? Que uma balança romântica, né? Eu me lembro que eu chegava nos programas, o Caso Imperial dizia, e agora todo mundo silenciosamente se sentem que nós vamos relaxar, vamos trazer um gatinho, aí eu entrava, aquela nuvem que passa, e assim... Só que Deus é muito bom para mim, porque o primeiro programa que eu fiz na vida
quando eu lancei meu disco, foi Flávio Cavalcante, que era o cara na época. E cheguei lá, os jurados todos falaram de mim, me deram muita força, José Messias, Marisa Urbán, todos que estavam naquele júri, eu com medo, pensava que eles iam quebrar meu disco, né? E pelo contrário, o Flávio falou de mim, nossa, enalteceram assim minha carreira, ali foi o começo de tudo. A parada de sucesso estava naquela nuvem, mas Giliardi queria mais. Esse menino não estava... O quê? Isso aqui é o início de muitas que vão vir. Cantor, compositor, e agora o que é que a gente vai fazer? Claro que vai querer que ele cante pra gente. Vamos lá, Giliardi. Essa daí é uma das mais cantadas nos casamentos, hein? E outra coisa, se eu não cantar no show, apanho. Vamos lá. Agora só uma coisa, eu quero deixar essa pergunta para o próximo bloco. Giliardi, hoje eu sei que todos que te conhecem, que moram no país, fora do país, sabem que você é sucesso. Mas o que é sucesso para você? Não responde agora não, meu filho, vamos cantar. Pouco a pouco, tudo foi nos conduzindo. Sem querer, nós fomos indo pra mesma direção. Pouco a pouco, tudo foi nos convencendo. Você foi me conhecendo e me abriu seu coração. Pouco a pouco, você foi me aprendendo. Sem querer eu fui querendo ficar preso nos teus braços. Pouco a pouco, esse amor que foi crescendo ocupou em nossas vidas quase todos os espaços. Pouco foi que eu pude perceber que gostar é diferente de querer. E agora, pelo muito que você gosta de mim, não é pouco o que eu gosto de você. Pouco a pouco, tudo foi nos conduzindo. Sem querer nós fomos indo pra mesma direção. Pouco a pouco, tudo foi nos convencendo. Você foi me conhecendo e me abriu seu coração. Você foi me aprendendo, sem querer eu fui querendo ficar preso nos teus braços. Pouco a pouco, esse amor que foi crescendo ocupou em nossas vidas quase todos os espaços. Pouco a pouco, foi que eu perceber que gostar é diferente de querer. E agora, pelo muito que você gosta de mim, não é pouco o que eu gosto de você. De você. Já fazia muito tempo que eu não vim aqui. A saudade já tomava conta de mim. Quanto tempo eu não via a beleza desse sol. Minhas tardes de domingo lá em Tirol. Voltei para rever os meus amigos que eu deixei. Voltei para relembrar
os bons momentos que eu passei aqui. Oh, coisa boa, minha volta, hein? Quem sabe faz ao vivo, menino. Me fala dessa música, menino. Mais uma homenagem à cidade de Natal e à sua infância, né? É verdade, porque essa música me leva para aqueles encontros que eu tinha com os amigos que chegavam na minha mãe e diziam: Dona Eliete, eu briguei com minha namorada, me empresta seu filho, que eu vou ter que levar ele para fazer uma serenata. A mamãe dizia: mas é muito tarde que vocês vão. Mas a senhora fique tranquila que eu trago ele antes da meia-noite. E aí ele me levava e eu voltava às 5 da manhã, todo dia. Mas aí eu lembro disso, porque era aquele regional, e eles me botavam em frente a uma janela e diziam: canta, sabiá. E eu começava: hoje eu quero a rosa mais linda que houver. Aí quando eu voltei, que já era sucesso, procurei os meus amigos e não encontrei ninguém. Gente, eu fiquei tão triste, eu falei: caramba, aqui era um barzinho, não era mais, era uma casa. Então vi muita coisa mudada, aí eu fiz essa música. É, ao entrar pela cidade eu notei, mudara tudo, mas eu mesmo não mudei. E a beleza, aí eu falava, e a garota dos meus sonhos, que também disse, foi fofoca na época, não encontrarei jamais. Me contaram que casou-se há 6 anos atrás. Giliade, me diga uma coisa, mas geralmente, de primeira a gente escutava muito isso. Tem as serenatas, né? As serenatas. Isso. E a bacia d'água, às vezes, rolava lá de cima, né? Com a água. Pois é, mas eu tinha sorte, porque eu ia e era legal, porque eu não entendia nada, eu era muito novo. E quando acabava aquela serenata, acabava a janela se abrindo e eles dois se beijavam na boca. Parecia novela. E eu olhava aquilo. Eu conto isso no meu show de hoje, que no final eu faço um pupurri, dou uma volta no tempo cantando. E eu falo isso. Tá vendo, gente? Hoje eu estou contando isso aqui para vocês. Mas nós não mudamos, hein? Isso foi quando eu tinha 7 anos. Agora nós temos 7 anos de novo. Vamos cantar comigo. Aí eu desço no palco e canto com o público. Nos shows que eu faço pelo Brasil afora, no teatro, nos hotéis, lá na África, onde eu vou sempre, onde eu estive agora, né, na Namíbia, né, em Angola, em Kalulu, e eles cantam minhas músicas, nem sei como é que foi parar lá, e eu só sei que eu tenho que cantar tudo que eles querem. Giliade, eu te fiz uma pergunta quando a gente terminou outro bloco: o que é sucesso para você? Olha, eu digo assim, se o sucesso for você conseguir obter a vitória naquilo que você gosta de fazer, de você poder dividir com as pessoas o seu sentimento, né, a sua mensagem de amor, eu quero dizer que eu estou muito feliz, realizado, e se tivesse que voltar a viver tudo que eu vivi, mesmo com as dificuldades que eu passei, eu faria isso com todo orgulho, porque para mim foi importantíssimo você saber, quando você vai pelo mundo afora, pelos quatro cantos do país, e alguém olha para você e diz: meu filho nasceu ao som do Não Diga Nada. O outro: meu filho nasceu ao som daquela nuvem. Isso, minha filha nasceu ao som do pensamento. Então isso me deixa feliz. Desde as serenatas, né, como a gente fala aqui, que eu fazia para ver a reconciliação dos casais, que eu dizia: tá vendo? Olha do que amor é capaz. Jesus ensinou isso para a gente. O amor, quando você coloca o amor à frente de tudo, você é capaz de tudo. Isso é fundamental para a sua vida. Agora, curiosidade. Gente, está saindo coisa aqui tão boa que Giliade está aqui, olha, comunicando que não tinha falado para ninguém. É porque a gente é chique, a gente é importante. Giliade, a música chega. Quem leva essa música à sua família? É você ou através da comunicação dos rádios, né? Na época. Olha, foi tudo tão rápido que depois de todos os sofrimentos que eu passei, né? Naquela peregrinação de Rio de Janeiro, né? Quando eu estava já tentando desistir. Quando eu gravei o disco, eu vim a Natal e mostrei para minha mãe. Aí ela olhou para mim e falou: meu filho, isso é você? Eu falei: sou eu, mãe. Com orquestra. Filho, posso falar uma coisa? Você tirou na loteria. Eu falei: jura, mãe? Ela falou: juro. Porque eu sempre falava assim: no dia que minha mãe morrer, eu quero ir junto. Desculpa. Porque era tudo para mim. Seu porto seguro. Era como se fosse um técnico, sabe, manja, do seu time. Ela dizia: não, meu filho, esse timbre não é para você. Essa música não tem a ver com sua voz, essa tem. Então tinha tudo isso, tinha esse elo muito forte. Só que, meu amigo, o sucesso veio tão rápido.
de repente descobriram Minha Mãe Natal. A televisão. Teve mais sossego. É verdade, a televisão, o rádio. Quando eu olhei, mãe, você está aparecendo aqui na TV Record, na TV Bandeirantes. Era assim. A sua fama, a senhora divide comigo. É, ela dizia, meu filho, tem uma câmera aqui na frente. Eu não vou colocar a cabeça lá fora porque estão querendo filmar. É aqui que nasceu o Giliardi. Era aqui que eu falei, gente... É tudo muito rápido, sabe, Fátima? É mágico. Eu uso essa palavra porque a força é uma força da natureza que ela ergue assim, você sabe, você pode estar escondido, eles te acham. E qual era a música sua que ela mais gostava? Olha, agora você me pegou. Aquela Nuvem. Eu vou explicar por quê. Pela dificuldade que eu passei, né? Ela falou, meu filho, você tem músicas tão bonitas. Não pense em vir embora. Eu falei, ah, mãe, vou embora, não estou aguentando. Aqui eu passo frio, passo fome, estou sozinho. As pessoas acham que a música não é nada, porque eu vivia num caminho que era difícil demais. Eu não gosto de contar nomes, mas fui em escritórios de gente muito famosa que não me recebiam. Porque tinha outros artistas na mão e, olha, por enquanto não, vem depois. Era assim. E esse vem depois? Quando é esse depois? Quantos anos depois? Então, tudo isso foi fundamental para o que aconteceu. Giliardi, licença, você deu uma volta agora no seu passado e eu vou para o meu. Quando eu iniciei o programa, há 29 anos atrás, 29 anos, um programa... Oxe, não pergunta a minha idade, menino, que eu não tenho tempo para envelhecer. Eu chegava para falar dos comerciais, para manter o programa. Ah, se der certo, daqui a 3 meses, você volta aqui. Mas daqui a 3 meses, quem vai me ajudar a sustentar esse programa, pagar as despesas da televisão? Pois você é, tá falou vendo? Uma coisa. Então, isso me faz lembrar uma gravadora que eu cheguei a ser recebido e o cara falou assim, você é bonitinho, gostei de você, mas eu queria que você cantasse música para dançar. Eu falei, mas eu sei cantar, não gosto de, eu não sei nem dançar. Então... não vou gravar com você. Eu falei, muito obrigado. Fui embora, botei a viola embaixo do braço, sofri mais alguns anos, mas foi muito importante, porque o que aconteceu? Eu fiz aquilo que eu queria, que estava na minha concepção, na minha convicção, que era cantar o amor, cantar o que eu escrevia, o que eu sentia, o que eu aprendi nos próprios bailes da vida, quando eu cantei em Natal, porque eu tinha feito todos os programas, calouros, tudo, não tinha recurso. Então, para viver como artista aqui. E eu fui parar em cantar com os grupos de baile. Cheguei aí nos Terríveis várias vezes. Claro, do Ivan, do pessoal Idésio. Nossa, me lembro de tudo. Lá Jorge Valdanta. Nossa. Banda Mix. Era um time bom pra caramba. E eu cantava uma hora. E quando eu cantava, as músicas românticas, o pessoal parava. Aí eu falei, opa, tá vendo? A minha conexão, que eu gosto de cantar. Eu cantava Roberto, Márcio Grey, que cantava tudo que estava no repertório, né? Às vezes eu nem sabia a letra, tinha que passar aquele caderno, né? E o público, aí eu falei, caramba, então é isso mesmo. E eu fiz aquilo que eu gostava e cantava o que eu ganhava nos concursos. E eu acho que é isso que é fundamental para você que canta. Não segue, às vezes, como os caras queriam que eu fizesse. Não, tá rolando esse ritmo. Mas eu não sei cantar assim, eu canto... Modismo, né? Que passa rápido, é um modismo. E o seu não. Você se perde, aí fulano sumiu, porque ele não tinha uma identidade própria, né? Tem isso também. Giliardi, você foi campeão de qual é a música, meu filho? Conta aí, menino disse, esse aqui é meu, ninguém toma? Qual é a música? Tem uma história legal, eu ficava jogando bola com meus amigos lá na Jaguarari, aqui no Barro Vermelho, né, onde eu morava, e eu dizia para eles, um dia eu vou estar aí. Eu lembro que o Rony Fon era o campeão. Aí eles me vaiavam, vai estar aí, como? Aguarde, um dia eu vou estar nesse programa e vou ganhar isso aí. Eu falava isso para os meus amigos, que jogavam bola comigo aqui em Natal. Quem diria, hein? Aí um dia eu chego lá no Silvio Santos, ainda estava com aquele grilo do meu nome, que o departamento de vendas achava que tinha que mudar. Vamos pôr aí um Alberto José? Falei, pelo amor de Deus, o pessoal na minha terra, a primeira coisa que eu pensei, minha mãe... Os amigos de Natal, Giliardi, você virou Alberto José. Já pensou, gente? Ia ser muito engraçado isso. Eu falei, não, meu nome é Giliardi. Aí quando eu cheguei no Silvio, primeira coisa que ele fez, Giliardi, nome bonito. Eu falei, tá vendo? Mostra isso pro seu Carlos Claro lá, pro meu diretor de vendas. E aí ele falou, gostei de você. Você canta, eu lembro do Agnaldo Raiol, você canta pra cima, canta alto. E eu fiquei olhando e tal.
Aí quando eu saí dali, o diretor, que era um uruguaio, chamado Humberto Garim, que já faleceu. Bicho, quero falar contigo, bicho, quero falar. Aí eu falei, pois não, Garim. Silvio gostou de você, adorou você, então tu vai fazer o Qual é a Música. Eu falei, não acredito. Meu Deus, foi a gravadora. Promessa cumprida aqui dos colegas que jogavam bola. Pois é, aí a gravadora toda foi comigo. Falou assim, bicho, ganha esse programa. Se você ganhar, nós tiramos na loteria, porque aí você vai explodir teu nome. E era uma maior audiência. Para você ter ideia, o Silvio, ele passava na Record, passava na Tupi, saudosa Tupi, que era a primeira, né? E passava já na TVS, que ele estava começando do Rio e São Paulo. E daí eu ficava domingo todo, gente, 2 horas na televisão na casa de vocês. E fiquei 22 semanas. Foi demais. Para mim foi... E trabalhar com ele, que é um super profissional, né? Um cara que... Nossa. Dispensa comentários. Olha, horário. Chegava para mim, Giliardi, eu quero você hoje com a roupa branca, camisa azul marinho. Ele era assim. Aí eu, mas por quê, Silvio? Porque eu vou colocar um fundo aqui da televisão. Muda tudo isso, muda tudo isso. Ele era assim, sempre foi, né? E dava tudo certo. Então, ei, já que a gente não tem Giliardi esse tempo todo aqui suficiente, menino, tu canta pra nós? Agora, só se for agora. Então vamos cantar o que vocês quiserem que eu cante aí. Pode, pelos pedidos, né? O importante é que a gente cante o amor. Solte o som, porque o romantismo chegou hoje no nosso programa. Ei, já se instalou, sabe com quem? Com Giliardi! Não posso ver-te triste, porque me mata teu semblante infeliz, meu doce amor. Me causa pena o pranto que tu derramas e se enche de angústia meu coração. Eu sofro mais que tudo se te entristeces. Não quero que a incerteza te faça chorar. Nós dois, amor, juramos eternamente. E se os mortos amam, depois da morte, amamos mais. Se eu morrer primeiro, tu me prometes, sobre o meu peito inerte, deixar cair todo o pranto que mostra tua tristeza, para que todos saibam do teu querer. Eles primeiro, eu te prometo, escreverei a história do nosso amor, com minha alma cheia de sentimento, escreverei com sangue, com tinta sangue. Amamos mais.
bondita sangue do coração. Se morreres primeiro, eu te prometo, escreverei a história do nosso amor. E aí, escreverei com sangue, com tinta sangue, de coração. Gente, eu vou lhe falar uma coisa, sem nenhum instrumento aqui, certo? Acompanhando, esse homem canta demais, esse homem canta demais. Meu Deus. Agora tem uma história essa música, e a gente vai procurar saber agora, Giliardo. Conta tudo, não esconde nada. Essa música tem histórias fantásticas. Fantástica na minha vida, acreditem. Eu estava na Bolívia, olha que coisa, ninguém sabe disso. E o meu produtor era o meu maestro. Aí ele falou, Gil, ele me chamava de Gil, Reinaldo Barriga, meu grande irmão, está lá em São Paulo. Gil, tem uma música que eu quero que você ouça e faça uma versão agora. Aí ele trouxe a música, eu estava mais de um mês fora de casa, comecei a chorar quando eu ouvi a música. Não, você está louco? O cara está falando. Era um pacto de amor e de paixão, né, gente? Aí eu falei, como é que eu vou fazer essa letra? Vai fazer, vamos gravar, vamos fazer um bolero. O bolero está vindo com tudo, Luiz Miguel está gravando lá no México, o Juan Luiz Guerra está vindo para o Brasil, o Fagner vai gravar também, tem um coração. Falei, tá bom. Aí eu peguei, vamos lá, peguei a música. Eu chorava, gente, eu não conseguia fazer. Aí comecei, aí fiz a tradução, né, da letra. Fiz assim, ao pé da letra, porque o autor, essa música é equatoriana. Ela é do Equador. O Morales, o pessoal, eles, da editora, eles eram muito exigentes. Você não podia mudar o foco da letra. Aí eu gravei. Sabe o que aconteceu? Uhum. Eu pensava que o CD não fosse vingar. Eu falei, ah, CD é uma coisa que vai passar. Não vai tirar o disco de vinil jamais. Gente, aconteceu. Acreditem se quiser. Essa música foi o meu disco de platina, dupla. Aí eu falei, gente, é CD. E a gravadora RGE falava para mim, ó, não vamos parar, Giliardo, não tem como gravar outro disco agora. A música ficou. Eu nunca vou esquecer disso. Eu tenho a informação que era as execuções do Brasil. Em pleno São João, foi primeiro lugar 2 anos no Brasil. Acreditem? Segundo lugar estava lá a música Espumas ao Vento, do meu grande amigo, nossa, Alcione Neto, que já se foi, sucesso com Flávio José, sucesso com Fagner e com milhões de pessoas depois, né? E ela ficava, sei que ainda mora um pedaço de mim, mas primeiro, não posso ver-te triste. Eu falei, gente, como é que pode? Aí ninguém entendeu. Aí eu cheguei à terceira história, para o diretor, que já faleceu, ele não está aqui para se responder, mas da Sony. Eu cheguei na Sony e falei, bicho, eu quero gravar essa música. Ele falou, não, essa música é muito velha para você. Falou assim. Eu quero você cantando isso aqui. Aí mostrou outra coisa. Eu falei, pelo amor de Deus, bicho, essa música é muito forte. Você chora, você se arrepia. Não, aqui você não vai gravar. Aí eu voltei para a RGE. Foi uma das maiores vendas da minha vida, execuções. Eu gravei, acreditem, fiz 3 arranjos. Esse já é o segundo arranjo que eu cantei agora. Porque tem o primeiro, que foi esse que ficou na parada 2 anos. Depois tem um terceiro. E outra coisa, se eu não chegar na África e não cantar essa música, eu apanho. Ô, Giliardo, e outra coisa também. Seu público infantil, você também não esqueceu. Porque você estava atingindo todas as faixas etárias. E como é para você? Surge aqui, qual é? Me fala a música que foi feita para a juventude, para as crianças. E os adultos também. Adotou e começou a curtir. Eu vou te explicar uma coisa. Eu conheci um grande gênio de produção. Eu falo isso para o João Santana, que ele também é um grande conhecedor, pesquisador musical. Tem bom gosto pra caramba. Viu, Natal, Rio Grande do Norte? Entendam isso e ouçam. É, ele tem essa experiência de vida. Eu costumo chamar irmão João. E aí, o que eu lembro disso? Eu lembro porque eu conheci o Ronaldo Bosco ali, nossa, é o grande produtor de quantas feras desse país, né? E ele chegou, olhou para mim e falou, rapaz, você tem cara de menino. Mesmo você cantando romântico, pensa uma vez em gravar uma música para criança? Eu falei,
para criança. Gente, eu fiquei meio, juro por Deus, eu passei dias pensando, por que que ele falou isso? Ele falou, você tem cara de menino. Não existia, olha, prestem bem atenção, hein? Não existia nenhum programa infantil. Nem o Balão Mágico existia na época. Uhum. Aí eu falei, caramba, aí fiquei pensando. Esse cara, o cara falou, bicho, esse cara lançou a Elis, esse cara é produtor de fulano. Falei, caramba. E eu fiquei com isso na cabeça. O que acontece? A Silvia ficou grávida da Bruna. E eu chegava nos aeroportos, nos hotéis, nos shows, muita criança com albinho na mão, com a foto, chorando. Eu falei, olha, o Bosco, ele falou tudo. Eu vou fazer. Aí fiquei pensando, fiz. Gente, não é que a música vendeu milhões. Essa música é uma das mais executadas e regravadas no Brasil. Simplesmente, todo mundo regravou. Eu não vou falar nomes para não esquecer alguém. Leandro, Leonardo, Xuxa, Patati, Patata, todo mundo. E outras duplas. E aí, o que, que acontece? Ela vira uma festa dos amigos no show. Eu ponho todo mundo para ser criança outra vez, faço o trenzinho, todo mundo dançando, eu pulo lá no meio, canto com eles. Aí eu aprendi, que na época a gravadora não queria, hein? Não, você tá louco, vai acabar com sua carreira. Aí eu cheguei no Silvio Santos, que eu estava no Qual é a Música. Aí falei, Silvio, eu queria contar uma coisa para você. Ele falou, o que, que é? Porque ele trabalhava direto. Eu falei, não, eu queria contar uma história que a gravadora não quer que eu grave uma música. Ele falou, vem aqui no meu trailer. E ele comendo, na quentinha, hein? Olha só, esse grande gênio aí, Silvio Santos, um dos mais ricos do mundo, estava lá. E inteligente também. Inteligente demais, estava trabalhando. Depois ele foi comer uma quentinha, ó, dentro do camarim. Não saiu para comer fora, não. Não, fala aqui no meu ouvido que eu vou comer, que eu tenho que voltar para gravar o sorteio. E aí eu peguei e comecei a cantar. Olha, a música é assim. A pulga e o percevejo fizeram a combinação. Fizeram a serenata. Porque a gente queria fazer uma coisa de xalom, aquela coisa do cowboy antigo, né? Dos grandes, dos ritmos dos faroestes. Tanto é que eu coloquei para cantar, para tocar, um cara fantástico, o Rick, que é um dos caras assim que tocava com o Raul. Um cara fantástico. Ele fez um estilo como ninguém, né? E o Marcão, que já faleceu, que eu queria ver se alguém toca com aquele cara. Ele fazia assim no piano acústico. Então virou uma festa, né? E aí, eu mostrando isso pra ele, ele falou assim, Giliardi, quer um conselho, meu filho? Chegue nessa gravadora e fale uma coisa. Escute o que eu vou te dizer. Se eu fosse cantor, pra fazer sucesso, eu gravava até Mamãe Eu Quero. Você é um artista. O artista pode gravar todo o estilo musical. Você tem que sapatear, tem que cantar, tem que apresentar. Ele falou isso de novo para mim, que ele já queria que eu fizesse um programa e eu não quis. Não, Silvio, meu negócio é cantar. Vá. O Tom Jones faz programa lá em Londres e também canta. E eu não quis. Mas aí, quando eu falei esse lance da música, ele me contou essa. Se eu fosse cantor, para fazer sucesso, eu gravava até Mamãe Eu Quero. Eu cheguei na gravadora... Silvio Santos mandou dizer que vocês têm que... Cheio de moral! Que vocês têm que colocar essa música no meio do disco. Não quero nem saber. Giliardi, pelo amor de Deus, ela vai vir e vai ser sucesso. Falei, não tem problema. Sabe o que aconteceu? Fui fazer o Miss Brasil. Seu Silvio, hein? Grande Silvio! Cheguei lá, tava Hebe Camargo, Miele, todo mundo assim na primeira fila, no AMB. E agora, na hora das 8 finalistas, já tinha ensaiado Eu Não Sei Porquê, que é um sucesso meu. Alguém foi me apresentar para você. Música da novela Champagne, tema do Tony Ramos. Sabe o que ele fez? Mandou o cara soltar Festa dos Insetos. Aí eu entrei às missas, eu com smoking, a pulga e o percevejo. Aí eu não podia voltar, era ao vivo. Todo mundo, mais um. Aí ele falou, gostou? Haha, não falei? Mais um. Acabou. Acabou o sossego. A partir dali, a música foi da novela Xpita. Pois era, isso que eu ia te perguntar. Você participou com música em várias novelas, né? Isso, me conta essa história, menino. É tantas coisas que a gente quer saber tudo. Disco de ouro, de platina, de tudo. Tudo. Graças a Deus, consegui tudo na época que a gente via a venda. Eu passei a entender as coisas. Eu ia na fábrica para ver como eles confeccionavam o disco. Eu falei, meu Deus... Olha, vender 1 milhão, eu me lembro que chegava no dia 25 de dezembro, aliás, de setembro. Aí as vendas diziam, cobrimos a nossa cota. A meta foi cumprida. Aí eu falava, o que é? 1 milhão de vinil. Era vinil ainda, hein? Aí eu falei, meu Deus. E quando essa música foi sucesso, o pai do Cazuza chegou para mim e falou, Giliardi,
Só com você que você consegue isso, cara. Você vai no teatro, eu fui fazer o projeto 6:30 lá no Rio, e o público levantava, e o Márcio Greik, Carlos Collor, Giliardi, bicho, como é que pode? Eu falei, cara, não, eu não consigo explicar também. Até hoje, onde eu vou, é impressionante como as pessoas gostam dessa música. Aí eu lembrei do Silvio, lembrei do Bosco, eu falei, tá aí, a força de quem sabe, né? E me deu mais incentivo, porque eu estava realmente indeciso, confesso. Agora, me dá licença para eu falar uma coisa. Quando eu falei, eu vou entrevistar o cantor Giliardi, que é um presente aqui do irmão João, né? Muito obrigada mais uma vez. Minhas netas Stephanie, Jennifer e Evelyn. Uma com 21 anos, está até no quinto período de odontologia. A outra com 15 anos e a outra com 9. Olha, pede para Giliardi cantar a pulga e o percevejo. Se não, vó, não vai valer a entrevista. É, sentiu aí? Eu já vi. Não, tem muita coisa assim. Manda um abraço para elas três. Aí, ó, um beijo especial aqui do tio Giliardi. Para vocês, meninas. Obrigado, viu, pelo carinho. Giliardi, você canta mais para nós? Canto. Então, bichinho, vamos soltar o som. Essa música também tem uma história linda, que é de um grande poeta, eu acho que é ela, de um grande poeta pernambucano, que é o meu irmão Leonardo, que hoje tem o nome Sullivan, mas eu conheci como o nosso grande Leonardo, que também era um guerreiro e está aí na estrada até hoje, mas tem uma veia poética especial, haja visto o sucesso comigo e com a Fafá de Belém. Né? É, essa música tem uma história, mas vou cantar primeiro, depois eu te conto. Posso contar depois a história? Claro, que é para você ficar aí, ó, aperreada, se coçando, esperando, tá, amiga? Sai não. Vamos lá. Vamos lá, vamos cantar. Deixe que eu te fale com ternura o que eu quiser falar. Deixe que eu te abrace com loucura até te sufocar. Deixe que eu seja sua sombra por onde você for, para refletir no chão que pisas a imagem desse amor. Deixa que eu relaxe no teu corpo o meu cansaço. Me abrigar do frio no calor do seu abraço. Deixe que eu lhe mate de prazer, lhe deixe louca. Deixe que eu acabe minha sede na sua boca. Mas se nada disso lhe interessa, não diga nada, fique calada. Deixa que eu pense o que eu quiser, não diga nada, fique calada. Deixa que eu te leve por caminhos que só eu conheço. Deixa que eu esqueça de voltar pro seu começo. Deixa que eu seja até seu sonho, sua realidade. Sua fé, sua crença, sua lei, sua verdade. Deixa que eu lhe coma com os meus olhos, como se fosse então.
a paixão que entra e devora um coração, pra que eu me alimente de você até de pó. Deixa que eu batize a minha vida no sal do teu suor. Mas se nada disso lhe interessa, não diga nada, fique calada. Deixa que eu pense o que eu quiser, não diga nada, nada, fique. Calada, deixa que eu pense o que eu quiser, não diga nada, fique calada, fique calada. Vem meu amor, perto de mim, eu te quero mais que tudo, eu preciso te falar. Me dá teu amor, me abrace assim, que eu vou te proteger, quero tanto te amar, meu amigo. Agora deixa eu falar uma coisa, essa música é muito especial. É de Silvinho e Giliardi. Quem é Silvinho? Seu filho. E a gente vai aproveitar e solta aí, Silvinho cantando pra gente aí. E te ver é o coração tão teimoso, é doloroso, ele não tem razão. Esse nosso romance precisa de um rumo, uma decisão. Amei, e vocês? É aquela história, foi o filho que convidou o pai para cantar. E o pai agora tem uma novidade, ele disse que não vai contar aqui, malvado, que fez um convite para o filho, não é isso, Giliardi? É, porque na época das lives, ele começava a apresentar, inclusive ele foi até convidado para fazer um programa de televisão, tô contando aí, Silvinho. E aí ele não quis. O pai também, na época, Silvio Santos me convidou, não quis. Na Globo também tinha, na época, o Geração 80, eu não quis apresentar. Olha quanta coisa vem na minha cabeça agora, e eu estou contando isso hoje aqui. Parece que eu estou me confessando, né? E do Silvinho, ele compôs a música Recomeçar, fez o arranjo, falou, pai, tem uma coisa aí que eu quero te contar. Eu falei, ih, caramba, eu já fiquei preocupado. Ele falou, não, é coisa boa. Eu falei, o que que é? Canta comigo uma música que eu fiz. Eu falei, como é que é? Ele mostrou no estúdio que ele tem. Aí eu falei, vamos lá, eu canto. Gente, tem quase. Pode olhar aí, Recomeçar. Silvio Marinho com Y, né? Que ele usa o Marinho do Giliardi, né? E Giliardi, aí você vai ver lá, Recomeçar, arroba, eu não sei como é que é, ele que sabe essa parte de internet, mas se você entrar Silvio com Y Marinho, música Recomeçar, Giliardi e Silvio, vocês vão ver lá quantas visualizações essa música já tem. Olha. E vai ter muito mais. Agora, Silvinho, meu amor. Venha, Natal, e venha fazer o programa de Fátima Mello. Me dê essa audiência aí, certo? Faça essa média aqui comigo, por favor. Vai, e sim. Quando ele vier a Natal, primeira coisa, eu já vou falar com ele agora.
Deixa eu aproveitar, Giliarda, e mandar um cheiro para sua esposa, Dona Silvia. Muito obrigada, Dona Silvia, pelo carinho, pela atenção, que eu tenho certeza que a senhora vai ter com o nosso programa. Agora que vai ficar conhecendo mais, né, amiga? E quando vinha Natal, eu sei que a senhora também cantava. Quem cantou, olha, quem cantou, continua cantando, não é isso, Giliarda? Verdade, é verdade. Aliás, elas têm muito sucesso. Eu participei de uma música com elas, que a composição é minha e da Silvia. E eu canto no show essa música, porque muita gente regravou, é um sucesso, que é Seu amor é meu, ninguém vai roubar, vou fazer de tudo pra não te perder. Você trouxe a paz que eu precisava, o amor divino eu encontrei. É Eu Amo Amar Você, que é um grande sucesso das Harmony Cats com Giliardi. E hoje Giliardi regravou também num disco ao vivo, e as bandas aqui... Limão com Mel, muita gente regravou há vários anos atrás, e onde eu vou, eu canto essa música, o público vem abaixo, é maravilhoso, nesse São João aí, nas festas de padroeira que a gente faz pelas praças desse país, o pessoal adora essa música. E elas eram muito boas, né? Tinha um grupo vocal de primeira qualidade. Giliardi não era, é Giliardi, é, Dona Silva, é, viu? Giliardi tá querendo, não é só ele que é sucesso, não, a senhora também é. E aquela história, amiga... Triste o poder que não pode. Mande, viu? Mas realmente elas têm vários sucessos como trilha de novelas, né? Tanto é que estão nessa história secreta do pop brasileiro. E elas faziam vocal para todo mundo. Quantas músicas aí que são sucessos, com Magal, com tanta gente famosa, que o vocal que está lá são as Harmony Cats. Agora deixa eu aproveitar, tá o irmão João aqui, vem pra cá, irmão João, já faça parte aqui da nossa comunicação, que o senhor, ninguém melhor do que o senhor para me ajudar a terminar aqui esse programa. Mas Giliardi, antes eu quero falar uma coisa para você, eu sou tão sua fã, mas tão sua fã, que todos os domingos eu tiro aquele espaço, canta comigo, só pra te ver, Giliardi. E aí, faz um tempinho que você está ali. Como é que você vê Canta Comigo, essa oportunidade que a Record está dando aí, agora às crianças, né? É, o das crianças é muitas histórias lindas e muitas emoções. E olha, vocês vão se surpreender, porque eu falei, meu Deus, essa criança não pode ter só 9 anos. Vocês vão ver cada coisa boa. E outra coisa que é super importante, músicas brasileiras demais nesse Canta Comigo que vocês vão ver agora. Estou há 6 anos lá, desde o nosso saudoso Gugu, que fui convidado pela Edemol. E estou lá, com muito orgulho. É difícil, viu? Porque você está no palco cantando é uma coisa. Agora você está vendo e julgar, que isso, é muito difícil. Eu choro o tempo todo, fico lá me deliciando, é maravilhoso. Eu estou observando você gesticulando assim, com, sei lá, aperreado como quem diz. Meu coração ficou pequeno agora para julgar tanta gente competente. Eu vou contar, é que eu fico olhando para os amigos. Pô, levanta, caramba, não é possível. Eu observo tudo, viu? É. Sabe por que é coisa nossa e o orgulho do nosso Nordeste? Se chama Giliardi, tá bom? Giliardi, dá licença aqui. Irmão João, muito obrigada por esse presente hoje aqui, a gente gravando com Giliardi. E o senhor me falou, Fátima, vamos falar das cestas São Cristóvão. Mas, irmão João, eu quero falar do senhor também. Como é que o senhor está? Tudo bem? Tudo bem, graças a Deus. Mas nós temos também que agradecer a Flávio aqui da Arte Casa, não é? Dando essa beleza, né, das cestas e agora o seu programa, né? Então, Flávio, obrigado, toda a sua família, todos os funcionários. Aí, palmas para você. Que deu esse toque chique, né? Uhum. Então, obrigado. E você também que me prestigia nas minhas missas, né? Sempre você vai dar... Leva a palavra que muitos estão precisando. Ou melhor, seria super legal se você parasse e agradecesse mais a Deus, não é isso, irmão? Nós estamos precisando muito da oração. Enquanto tiver oração, tem liberdade e tem paz. Se não houver oração, não tem nada disso. E através da paz vem a saúde, né? Então, toda a última quinta-feira, lá no Instituto Sagrada Família. Dizer mais, a maior oração da Igreja Católica é a Santa Missa. Ok, e as cestas São Cristóvão estão chegando aí. Aproveite e dê as cestas São Cristóvão. Amiga, não pense duas vezes. E se você tem sua empresa... Fica por aí perdendo tempo, não. Vá ao lugar certo. O irmão João vai deixar até o endereço para você, para facilitar aí as redes sociais, né, irmão? Veja bem, nós estamos agora todo dia. Não tem mais só sexta de Natal. É Dia dos Pais, Páscoa, do namorado.
do aniversário, né? Estamos vendendo muito. Você vai fazer uma homenagem agora? Dá uma cesta a São Cristóvão, né? Então, obrigado, Fátima, pelo seu apoio, pelo carinho que você tem com essa pessoa aqui, nós temos por você. E que manda um abraço para sua esposa. A dona Mariusa, né? Cheiro para a senhora maravilhosa! Então, tudo isso é o quê? Mas eu quero agradecer aqui ao vivo agora esse rapaz, esse cidadão aqui. Porque esse rapaz... É coisa nossa, né? Ele saiu ontem de São Paulo. Pegou o avião, está gravando. Vamos almoçar e vamos embora para São Paulo. Ele vai para São Paulo. Então, é um amigo que ele sabe quando eu falo para ele o que ele é para mim. A Sérgio São Cristóvão agradece muito. E é um orgulho esse rapaz. Você. E eu quero aproveitar essa oportunidade. Não deixar de falar da segunda maior modelo do mundo, a Fernanda Tavares, Marinho Chagas, Magnólia, Câmara Cascudo, somos Leno, Ademir de Fonseca. Opa. É gente do Rio Grande do Norte, meu irmão. Eu me orgulho, com 60 anos de casa, de empresa, Giliade substituiu Semanal. Eu te agradeço, meu irmão. Deus abençoe você. Olha, uma coisa... Não, eu ia falar, a alegria invade os nossos corações. É um hit. Gente, as pessoas me veem na rua e cantam isso. A música no avião. Eu falo, olha que barato. No céu uma estrela brilha, um sorriso, tempo de alegria, como é bom. Aí eu já falo assim, ficar em família. Agora deixa eu dar uma sugestão, irmão João. No próximo ano, é uma sugestão. O senhor vai, aproveita e faz essa chamada, esse comercial com Giliard e o filho. Certo? Silvinho, traz Silvinho, porque, cara, puxa... Eu ia mandar uma passagem para Silva. Não, mas... Traz também Dona Silvia, é a família. Aliás, vocês não sabem, eu estou há 2 meses sem a minha mulher. Perdi a minha mulher, porque nasceu meu neto, onde é que ela fica? Com a filha. É sempre assim, fica no segundo lugar. Viu, Fátima? Então, ela está uma causa justa, não vim aqui. Tomando conta do netinho de... João Guilherme. Eu acho que manda... Guilherme só. Só o Guilherme. Ô, Giliardi, eu sei o que é isso. Meu amigo toma todo o tempo. E olhe quando resolve pedir um pix. Aí o negócio complica mais, Giliardi. Muito bom, muito bom. É maravilhoso. Eu estou vivendo assim uma emoção muito forte. Eu falei para os meninos, para todo o pessoal da produção, na gravação. Chorei muito aqui porque eu já sou assim por natureza, certo? Quando eu estou lá no programa, aí o diretor lá do Canta Comigo fala, Giliardi, chora comigo. Eles falam isso para mim, eu falo, ah, desculpa, velho. Porque eu lembro da minha história. Chega uma criança, eu comecei a cantar, poxa. Dá volta ao passado. Ei, vamos convidar aquela que cedeu o espaço aqui. A gente só tem que agradecer a Deus e a ela, Dona Daniele. Por favor. 10 anos aqui, hein? Pois mais é. De 10 anos aqui na casa, Flávio apoiando. Deixa eu levantar e ficar aqui pertinho dela. Vocês fiquem aí conversando, fiquem à vontade. Eu costumo muito falar que o nosso programa não gosta de fofoca, só fica bem informado. Não tem a fofoca. Dona Daniela, seja bem-vinda. Pelo amor de Deus. Seja bem-vinda ao nosso programa. E vamos falar aqui desse espaço. E isso, a loja, como disse, Flávio já vem construindo, a gente tem há 45 anos, esse ano a gente faz 45 anos de loja. A gente fica aqui na Hermes da Fonseca e sempre teve o prazer de receber vocês e todos que quiserem aparecer. A gente é móveis, como vocês veem, contemporâneo e, enfim, estamos muito felizes em receber mais um ano vocês, com todo o carinho que a gente tem por todos. Você precisa vir aqui fazer uma visita. Vamos deixar o nome da loja. Gente, é aconchegante. Giliardi, como é a história? Nossa, é muito chique. Eu venho aqui e fico deslumbrado. Que coisa linda. Natal, aqui vale a pena, hein? Tá de parabéns. Giliardi, não precisa sair de Natal, porque você tem aqui... Vamos deixar o bairro e o nome da loja também. A gente fica aqui na Hermes da Fonseca, em frente à Escola Auxiliadora. O nome da loja é Arte Casa. Teremos o maior prazer em recebê-los. Arte Casa, é a sua casa. Vem, amiga, vem fazer uma visita sem compromisso. Convida o maridão aí, a filha, a arquiteta, sei lá, quem de direito.
para escolher o móvel certo para sua casa. Ficar chique e receber os amigos, né, amiga? Isso, estamos abertos. Podem vir. Obrigada. Eu só que agradeço, senhora. Obrigada. Fala em atendimento, eu quero falar com o gerente daqui. A senhora fica, deixa ele vir aqui. Vem cá, meu amigo. Vem aqui, ele tá, olha, ele tá gravando tudo, ele tá registrando tudo, ele não perde um momento. Eu só quero chamar ele de Dudu, mas é Dodô. Primeiro eu quero agradecer a Deus por ter te conhecido. Tô falando de coração. E quem me conhece sabe que eu sou muito sincera. Às vezes até alguém fala para mim, a sua sinceridade lhe prejudica. Mas prejudica não, porque a gente tá acostumado só bater palma para o erro. A gente tem que agradecer a Deus pelas coisas boas, que são poucas, às vezes, que acontecem na nossa vida. Dodô, prazer imenso. Quando eu cheguei aqui, a alegria, a energia boa que tu passa, bicho. Quem não vem comprar, finda comprando a loja toda. Tudo bem com você? Tudo ótimo. Essa energia é a energia da loja, é a energia do nosso ambiente de trabalho. É toda a equipe que se interage para isso, para passar essa coisa boa, essa atmosfera, né? Que a gente também vê na cara do cliente quando ele entra aqui. Então, Dodô, a gente retribui. Eu quero te agradecer. Muito obrigada. Vamos deixar o endereço mais uma vez. Vamos. A gente fica na Emo da Fonseca, aqui em frente ao Colégio Maria Auxiliadora. Para quem tem mais dúvida, vizinha a Farmafama. E os contatos? 99947-6184. Dudu, muito obrigada, meu amor. Eu que agradeço. Obrigada mesmo. Que Deus continue te projetando. Não muda, tá? Amém. A nós todos. Obrigada pelo espaço. Eu que agradeço. Obrigada ao maridão também. É, a gente aproveita e só lembra um pouquinho, é reflexo dos donos. Se os donos atendem bem e têm Deus no coração e acreditam em dias melhores, os funcionários também, com certeza, seguem o mesmo caminho. Ei, deixa eu mandar para as outras funcionárias, como é o nome? Cheiro para vocês. Mandar um cheiro aqui para a Andresa, que é funcionária daqui também, e Daiane. Cheiro para vocês maravilhosas. Olha, eu quero aproveitar também agora, chegou aquela hora da gente mandar uns abraços aqui. Eu quero dar uma paradinha na cidade de Parnamirim e mandar um cheiro para essa poderosa, maravilhosa Alda Leda, primeira dama da cidade de Parnamirim. Amiga, um cheiro para você e também para o prefeito Rosando Taveira. E por que não? Para todos vocês aí da cidade de Parnamirim, muito obrigada pela atenção, pelo carinho que vocês têm com a Fátima Mello, com o nosso programa. Ei, você acha que eu vou ficar só em Parnamirim? Já vou lá para a cidade de Monte Alegre e mandar um cheiro para essa maravilhosa ex-primeira-dama da cidade de Monte Alegre, Dona Aparecida. Dona Aparecida, muito obrigada mesmo, amiga. Muito obrigada de coração. Que Deus continue te protegendo, te iluminando e te guiando sempre, tá bom? E Denise, Mercadão dos Calçados. Calçando a Fátima Mello, gente. Senão não ando no salto. Se você quer economizar e andar na moda, gente, faz uma visita, tá? A Denise, no Mercadão dos Calçados e Elaine Calçados, que fica na Cidade Alta. São duas lojas para melhor te atender, ok? Então, cheiro para vocês. Aquela paradinha agora, massas nordestinas. Se você vai receber aí as amigas para um chá da tarde e quer oferecer o melhor, massas nordestinas. Não perde tempo, tá bom? Para todos vocês, essa família maravilhosa. Dona Cláudia, um cheiro para a senhora. Olha, eu quero agradecer ao senhor mais uma vez. Muito obrigada. Eu que agradeço a você, esse apoio que você sempre está dando a Recife Natal São Cristóvão. E não esquecer, toda a última quinta-feira, no Instituto Sagrada Família, a nossa missa de cura e libertação. E após a missa, oração individual com o irmão João Santana. Giliarda, eu quero aproveitar, te agradecer, muito obrigada mesmo. Mandar mais uma vez um cheiro para a dona Silvia, muito obrigada pelo carinho, para o seu filho Silvinho. Silvinho, tá devendo aqui. E o netinho, como é o nome do Guilherme. Netinho? O nosso Guilherme. Um beijo para você, Bruninha, minha filha, o Duda, o esposo da Bruna, e para o Guilherme também. Tá vendo? Falou que a esposa tá cuidando do neto. Mas é sempre assim. Eu sei o que é isso. Eu sei o que é neto. Olha, para todos vocês que me ajudaram a fazer esse programa, muito obrigada mesmo. Continue com Deus. Guilherme, mas você tem uma pessoa que você quer ainda falar, né? É, não, porque a gente estava falando, lembrando, o João estava comentando sobre os artistas da terra, né? Aí eu lembrei que aqui nós temos pessoas assim, e artistas famosos, que inclusive o Leno nos deixou há pouco tempo. E se você quiser também entrar lá no Giliardi Oficial, também tem uma música que eu gravei do Leno. Uhum. Até conversei com ele na época, ele falou da música. Foi a última vez que eu tive com ele. Eu estava na estrada. Ele estava indo para Recife fazer um show na Seresta de Recife.
eu falei, você viu? Ele falou, já vi, eu lembro que você gravou a festa dos 15 anos, que como eu faço também festas de debutantes, tinha que dançar a valsa, aí eu, a festa dos seus 15 anos, mais uma vela se acendeu. Você estava tão bonita e nem sequer me percebeu. Tão linda, eu olhava pra você, eu olhava pra você. Queria ter você pra mim somente e fugir daquela gente que dançava sem saber que eu era um simples namorado e que estava apaixonado sem saber o que fazer. Ei, grande Leno, onde você estiver... Olha, só resta agora dizer, Silvinho, venha Natal fazer o programa comigo. Por favor, para a gente falar um pouco da sua vida, da sua mãe e do seu pai também, da vida artística. A gente quer saber mais, mas valeu a pena. Gente, muito obrigada. Giliarde, as redes sociais. É, Giliarde Marinho, Giliarde Oficial, hein? Que tem muitos Giliarde por aí também cantando, hein? Não esqueçam, Giliarde com dois L e Demudo, Giliarde Oficial. E o e-mail é giliardemarinho@hotmail.com. Silvio Marinho, você já sabe, com o Y. E a música Recomeçar, que eu mostrei aqui, também está por aí para vocês curtirem com a gente. E aguardem que em breve a gente está trazendo um trabalho novo aí. Agora aqui para nós, eu vou fazer um convite para ele cantar comigo. Agora vai ser diferente, entendeu? Vou trazer o Silvinho para cantar comigo. E amigos, obrigado, um grande abraço, meu irmão João, a todos vocês. A todos que fazem essa família da Sexta São Cristóvão. Ao meu primo que está aqui, André, que vocês conhecem muito bem. André, um cheiro! O André, que é um grande profissional, né? Um cara assim, um promotor, um grande produtor, que há muitos anos já está aí no, brilhando para nós como Norte Rio-Grandense, conhecedor de tantos famosos desse Brasil afora. E que está fazendo parte desse esse ano aqui, dessa produção linda. Gente, vocês não sabem o que é isso. Tem tanta coisa legal aqui. É que não dá para sair mostrando tudo para vocês. Mas eu estou muito honrado, mais uma vez, Joãozinho. E a vocês, meus queridos irmãos, conterrâneos do Rio Grande do Norte e Natal. E aí, ó, Sexta São Cristóvão, o símbolo do Natal. O símbolo de Natal, da cidade de Natal, 60 anos, não esqueçam. E aqui para nós também, Giliardo fez aqui para nós, Silvinho, estou lhe esperando para você fazer o nosso programa. E é nessa música que você canta com seu pai, aqui para nós, viu? Um cheiro para todos vocês que me ajudaram a fazer o programa, fica com Deus. Vocês querem mais Giliardo? Ai, que peninha. Ele já está indo embora, mas não tem problema, Silvinho está vindo aí para substituir cantando o nosso programa, tá bom? Giliardo, mais uma vez, muito obrigada, querido. Vamos cantar? Vamos cantar sim, vamos lá. Em nome do amor, como a gente está aqui através do amor, pelo amor, fazendo tudo com amor, vamos cantar o amor. Solte o som, Giliardi, no programa de Fátima Mello! Aquela nuvem que passa, lá em cima sou eu. Aquele barco que vai mar afora sou eu. Aquela folha que vaga pelas ruas sou eu. Buscando você. Aquela nuvem que passa, lá em cima sou eu. Aquele barco que vai mar afora sou eu. Aquela folha que vaga pelas ruas sou eu. Buscando você. Como eu queria ser esse sol que lhe queima, essa roupa que cobre o teu corpo, o vento que te possui e essa água que banha você. Só assim eu poderia me aproximar de você sem precisar confessar o que eu tento esconder.
que sofro e não é direito. E venho fazendo tudo pra ninguém saber. Aquela nuvem que passa lá em cima sou eu. Aquele barco que vai, vai mar afora sou eu. Aquela folha que vaga pelas ruas sou eu, buscando você. Aquela nuvem que passa lá em cima sou eu. Aquele barco que vai, vai mar afora sou eu. Aquela folha que vaga pelas ruas sou eu, buscando você.